6 de junho de 1944, dia D. Estamos invadindo a Normandia, prontos para retomar a França dos nazistas, mas esperar está sendo metade da luta. Velocidade sem igual, a máquina de guerra de Hitler iniciou seu Blitzkrieg contra a Europa Ocidental, pressionando-a até o limite. Enquanto nos preparamos para a hora mais sombria, precisamos invocar nossa força para ser o baluarte contra a opressão. O ataque nazista vai ser o nosso maior teste. Mas com nossos aliados, precisamos enfrentá-lo e derrotá-lo. Set upon a mighty endeavor, a struggle to preserve our civilization and to set free a suffering humanity. Our sons, pride of our nation, lead them straight and true. Their road will be long and hard. Men's souls will be shaken with the violences of war. In this hour of great sacrifice, we shall prevail. Paul. É 6 de junho de 1944. Queria que pudesse ver isso, meu irmão. Estamos invadindo uma praia qualquer cujo nome nem posso saber. Tudo para retomar a França dos nazistas. A espera tem sido metade da luta. Daí ele pediu meu relógio e eu pensei... Pra que diabos você quer o meu relógio? Você é o capitão do maldito time de futebol, daí eu me virei. Fiz uns bons amigos no curso básico e estão todos no barco comigo. Estão todos apavorados, mas ninguém está mostrando. Eu odiava o Zuzman na primeira semana do curso básico, mas agora ele deve ser o melhor amigo que tenho no mundo. Ele vive arrumando confusão. Se já não houvesse uma guerra acontecendo, ele tentaria começar uma. Além disso, tenho que ter todos os dedos se for tirar a foto do ano. O Style diz que quando voltar pra casa vai ser fotógrafo pra revista Life. Até parece o Clark Kent, só que quando ele tira os óculos, a única coisa que muda é que ele fica completamente cego. O Aiello é o veterano, mas francamente, ele é o que minha mãe chamaria de meio caipira. Vamos deixar mais interessante. São Miguel, santo padroeiro dos soldados. Ele me protege desde Catherine. Zuzman, 3 vezes em 10 segundos. E ele é todo seu. Eu não sei. Ah, sempre dá pra amarelar. Eu aposto no Zuzman. Tá. Tô dentro. Não quero nem ver. Cronometre quando eu mandar. Voltando pra minha história. Eu e uns amigos, a gente se meteu num jogo de pôquer que o time de futebol tava fazendo. Bolamos um sistema em que eles me sinalizavam as mãos de todo mundo. Vocês tinham que ver a cara do jogador quando peguei a grana. Tá pronto? É o que dá quando se aproveita de um aproveitador. Agora. Você se ferrou, acredite. A Yalo tinha a disposição de 2 homens. Mãe dizia pra nunca apertar a mão de judeus. Não foi o que ela disse ontem à noite. E era racista feito 6. Quem precisa de um pingente idiota mesmo? Aparentemente você. Vou conseguir coisa melhor. Um troféu real, vocês vão ver. Boa sorte com isso. Ah! A instrução é às 18, vamos nos atrasar. Deixa comigo, Daniels, não se preocupe. A instrução vai começar, que diabos vocês estão fazendo? Daí tem o Sargento Pearson, ele é um amor. Você acha que é especial, hã? Os chucrutes vão comer o almoço de vocês. Não o nosso almoço, Sargento. O almoço está garantido. Olha a boca, Zuzman! Comigo! Como obviamente estou numa maré de sorte,
Seja o que for, fique perto. Primeiro a Normandia. Depois o Reno. A gente consegue. Hoje, com nossos aliados, embarcamos em uma operação de importância incomparável. Para estabelecer uma cabeça de praia na Normandia e reverter a propagação da agressão alemã que aterrorizou a Europa nos últimos 4 anos. Nós somos tudo o que separa o mundo da escuridão. Isso é muito mais que uma chance de sermos heróis do nosso próprio tempo. Se vencermos, o nosso triunfo será gravado nos corações e mentes de um mundo grato por incontáveis gerações. Estou falando de glória, cavalheiros. História verdadeira. O Coronel Davis sabe dar um discurso e tanto. A conversa de motivação dele me lembrou daquela que o técnico Johnson deu no nosso jogo de ação de graças contra Austin. Você deve se lembrar que perdemos aquele jogo por 42 pontos. O Tenente Turner está sempre de olho no Pearson. Vive mantendo ele a correia curta. Mas se o Pearson escapulir, o prejuízo é de todos. Paul, queria ser como você desde que aprendi a segurar um fuzil. Sempre foi difícil me sair melhor do que você. Mas não vou deixar de tentar. É agora ou nunca. Ei, eu queria estar voltando para ela. Espere até chegarmos em Paris. Parece um longo caminho. Lembrem-se, nada de trincheiras na praia. Vocês têm que avançar. Precisam ficar abaixados e não se amontoar. Se seguirem seu treinamento, vão sobreviver. Tenho orgulho em liderar vocês à batalha. A qualquer hora, em qualquer lugar. Acabem com eles, rapazes! As praias são planas, né? Parece assustado, soldado. Não, senhor. Pois deveria. Ô, Daniel, tem fogo? Mas é claro. Avance! 460 metros! Vamos ter que recuar! Não, continuamos a missão! Você vai nos levar! Acho que derivamos! Não vejo pontos de referência! Ouviu, tenente! Velocidade máxima! Cuidado! Aguardem firme! Cacete! 183 metros! 20 segundos! Mesmo plano! Chegado no quebra-mar! Foca, Sol James! Leve o Bangalore até o arame! Rápido! Se prepara, pessoal! Lá vamos nós! Baixa a rampa! Não tem cobertura! Foi uma ordem, cacete! Baixa! Daniel!
É pra isso que você treinou! Agora pegue aquele torpedo! Você consegue! Sim, senhor! Ah, Jesus! Use o torpedo, eu dou cobertura! Depois de abrir caminho, continue avançando pro bunker! Estamos quase lá! Puxa isso! Explosão! Toma! Valeu, chapa! Muito bem! Aqui vamos nós! Marcando a área do alvo!
sobrou nada! Vamos até o topo! Uma ajuda seria bom. Primeiro eliminado. Ok, o bunker tá vazio. Vamos! Metralhadoras ainda atirando na praia! Temos que eliminá-las! Tô bem! Valeu! Temos que chegar nos bunkers! MG, estão se encurralando! Daniel, jogue a fumaça! Estão saindo da cobertura! Tacando fumaça! Torreta tá cega! Avançando! Jogando fumaça! Torreta tá cega! Avançando! Daniel, kit de primeiro socorro pra você! Uma onda de assalto não vai conseguir desembarcar! Temos que ir! Essa artilharia vai nos matar! Sim, senhor! Vou avançar! Cuidado!
aqui! Você feriu? Ah, não tá tão ruim. Avançando! Apressa o passo! Ah! Estamos correndo pelo sudoeste! Estão tentando partir! Agora! Foi eliminado! Avançar! Granada de fora! Homem em distância! Para o sudoeste! Fique de primeiro socorros pronto! Manda pra cá! Styles, Aiello, aqui comigo. Está! Daniels, você e Zuzman limpam o último banco! Encontro no topo da palestra! Pelo amor de Deus, não se matem! É isso aí, Zuzman! Mais um! É com a gente! Na terra! Mais um! É com a gente! Cabeçou cachorro! Avançando! Eliminado! Infantaria sem cobertura! Inimigo saindo da cobertura! Lá no oeste! Vem na terra! Em cima do bunker! Contato às 12 horas! Avançando! Lá vamos nós! Zuzman! Merda! Não consigo andar. Merda! Me tire daqui, cacete! Vamos tirá-lo daqui, fica comigo! Temos que chegar naquele posto médico!
Na sua esquerda! Acabou! Temos que nos proteger! Quantos? São muitos! Acabou! Está limpo! Vamos! Chama isso de limpo, porra! Aguenta firme! Fique de cabeça baixa! Pegou eles! Não param de vir! Cuidado! Ele foi eliminado! Vamos! Temos que ir! Te peguei! Porra! Acabou! Cuidado! Ele foi eliminado! Vamos! Temos que ir! Te peguei! Porra! Podemos descer aqui! Estou aqui! No chão! Ah, cara, eu tô sangrando! Só mantém pressionado! Tá quase lá! Subam aqui! Anda, anda! Tá, fique comigo! Médico! Preciso de morfina! Aguenta firme aí. Aquelas mulheres em Paris estão te esperando. Sério? É claro que sim. Que tal? Que tal eu dar uma olhada na sua de novo? Tá de brincadeira? Tudo bem, eu não enxergo bosta nenhuma. Eu vou descansar aqui. Não, não, não. Você tem que ficar acordado. Ei! Daniels! Tô aqui. Me ajuda. Alguém me traz um maldito médico! Deixa comigo, vai! Ele vai cuidar dele. Preciso de você comigo, Daniels. Escutem! Tem um canhão GPF na fazenda perto da estrada. Tá destruindo a praia. Vamos indo! Vamos voltar por vocês! Cheque sua munição e granadas! Você ouviu! Na estrada, agora! Avançando! Preciso de mais munição, senhor! Vamos indo! Ao chegarmos na fazenda, estejam prontos para atacar! Andem mais rápido! Estão bombardeando aquela praia! Don't!
chucrute chegando! Vou deixar que resolvem o canhão! Defendam a posição! Ninguém pode passar! Cuidado! Lá vem eles! Abrir fogo! Alguém na metralhadora! Pra você, soldado. Eles estão indo pra parede. Pega a munição, Daniel! Perto das árvores! Pegue sua munição, Daniel! Estão vindo pra cá! Preciso de mais munição, tenente! Atirando! Estão em cima da gente! Tacando fumaça! Ok, rapazes. Demos uma surra neles. Limpo! Destrua o canhão! Certo! Daniel, permita! Cuidado, explosão! Bom trabalho, Daniel. Ok, rapazes, venham comigo para o ponto de agrupamento. Vamos lá. Irson! Preciso do relatório de baixa. Perdemos muitos. Mas nós tomamos a praia. Por um preço bem alto. Daniels. Cara, achei que tinha visto de tudo. Ele vai ficar bem? Sim. Remendaram ele bem. Devíamos ter ficado no barco. Agora ele diz. Ei, o que você fez lá? Te devo uma. Estamos quites. Vamos chegar lá. Até o final? Até o fim. Cabeça de praia protegida! Acamparemos na segunda sebe depois do cume. Bem-vindo ao Bloody First. Tá bem longe do Texas, caipira. Ninguém podia ter se preparado para isso. Mas você agiu quando necessário. Obrigado, senhor. Você vai ficar bem, filho. Obrigado. Sim, senhor. Claro que sim. Não sei quem diabos decidiu que essa era a melhor forma de retomar a Europa. Mas uma coisa eu garanto, seja lá quem foi, não estava na praia com a gente. Já são 7 semanas desde o dia D. Para sair da Normandia, estamos avançando para o interior para obter Marigny. É assim que vamos controlar as rodovias e preparar o caminho pela França até Paris. A liberação já vai chegar.
Eu e os rapazes, eu diria que a gente tá se saindo bem. Não bom o bastante pro Pearson, mas nada é. Talvez eu volte pra casa até o Natal com umas medalhas no peito. Mas antes, temos que tomar Merrigan. Schmeling contra Lamotta? Schmeling teria nocauteado Lamotta. Sem chance. Schmeling é nazista. Atiraria nele sem pensar. Transformaram ele no garoto propaganda. Aquele cara não teve escolha. Todos nós temos escolha. Sabia. Nietzsche disse que só há fotos... Isso é falatório demais, tá. E Lewis versus Sugar Ray Robinson? Se for o Lewis de 1938, Robinson ganha fácil. Hey! Olha quem voltou querendo mais. Achei que ia voltar só na semana que vem. Não depois que soube que um bando de filhos da puta estava prestes a tomar Mergen. Bom, a estratégia tá funcionando. Nesse ritmo, vamos estar em casa no Natal. Não fica parado aí, vamos dar uma olhada. Está bem. Nada mal, né? Ah. É, já vi pior. É bom ter você de volta, soldado. É bom estar de volta, senhor. Está bem, rapazes. Temos uma oportunidade única aqui. Essa é a nossa chance de sair da Normandia. Não vai ser fácil. As SEBs são bem defendidas e tem relatos de tanques alemães na área. Mas se conseguirmos defender e manter Marigny, teremos as estradas. E se Zussmann pode levar uma facada na barriga e voltar para o fronte, gosto mais das nossas chances. Sempre aposte em um vencedor, senhor. Para Turner, nos protegendo em seu chamado nobre. Vamos indo. A guerra tem um péssimo hábito de ficar no caminho. Sabe que um ferimento desses leva 8 semanas pra sarar. Tô pronto, sargento. Tem minha palavra. Ah, a sua palavra, né? Não significa nada pra mim. Então você tá bem, é? Tô bem e excelente, senhor. Você tem culhões, soldado. Só não quero vê-los. Tanques rodando! Aguentem firme. A coisa vai complicar. Cadê a novidade? Acho que o Pearson gosta de ti. Como o leão gosta de carne. Vamos, vamos! Parece que você tá aguentando bem. E você? Não podia deixar ficarem com toda a diversão. A diversão não é permitida com o Pearson. Sabe por que ele tá sempre no seu pé? Passagem de Kesserin. Perdi meus melhores amigos lá. Ele recebeu um artigo 15, rebaixamento. Ele tinha que ser o bonzão e seus homens pagaram o preço. A missão tava fodida. Massacre. Nazistas não perdoaram. Só sobrevivemos porque não tinham tempo pra fechar a saída do Ocidente. Quase perdi tudo graças àquele filho da puta. E Turner ainda não superou isso. Aliás, foi ele quem reportou seus atos. Mas Pearson acha que se fizer de vocês um pelotão modelo... Vão limpar isso. É a gente que tá limpando. Agora tá entendendo. Por isso que ele nunca vai desistir. Ele mataria pra removerem aquilo. Ei, sabe pelo que eu mataria? Um rango decente. Você acabou de comer. Merda numa telha não conta. Ei, que tal um churrasco, hein? Eles nunca tiveram chance. Acho que é um não pro caixão aberto. Ei, é o filho de alguém. Nem, é um chucrute. Daniels tem razão. Nem todos são maus. Eles nos deram Kepler, Mozart... Certo. Marlene Dietrich. Eu, assim que eu gosto. E não esqueça das invenções. Tem a máquina de impressão, microscópio eletrônico... Chucrutes. Vocês estão me matando. Vocês ouviram isso? E está vindo pra cá. Stukas é caminho! Merda! Merda! Liberem o tanque! Saiam da estrada! Vamos dar a volta andando! Temos que proteger nossos Shermans. Aquilo é disparo de arma antiaérea. Vamos capturar uma delas para derrubar aqueles Stukas. Movimentação inimiga! Armas do celeiro! Merda! Todos para baixo! Temos que atingir a transformadora! Precisa de equipe flanqueando os dois lados! Vai, vai, vai!
chegando! Granada de fumaça lançada! Não, senhor! Tá aí, soldado! Uma ajuda seria bom! Pra já! Chucrute correndo sem cobertura! Vem carregando!
Aqueles bombardeiros estão acabando com os tanques! Vocês têm que derrubar eles! Lá vem eles! Às duas horas! O cara no rádio tá meio irritado. Os chucrutes não sabem o que está acontecendo. Mais vindo! A uma hora! Está caindo! Vai aguentar muito tempo! Acerta aquele chucrute! Algo destruído! Estão nos atacando! Stukas atacando nossa posição! Ótimo! Continue atirando! Está caindo! À frente! Belo tiro, Jack! Esse é o seguinte? Ainda não! Às 3 horas! Ele vai cair! Horas, alto! Tem muitos deles! Fiquem ligados! Uma hora, alto! Acerta eles, Daniel! Isso é tudo! Bom trabalho, Daniel! Ei, é o Pérez! Ei, Pérez! Tudo bem? Pegaram meu amigo Mills na emboscada. Mas revidamos com tudo. O restante está na trincheira mais à frente com as antiaéreas. Temos que limpar elas. Certo, Pearson. Leva uma equipe de ataque pelo pomar e acha uma posição de observação. Depois de você amansar as PECs, lidera o ataque principal com o Pérez. Sim, senhor. Daniel, Zuzman, estão comigo. Vamos. Pérez disse PEC 38? Que diabos é isso? Artilharia alemã. Destruidor de tanques. Você não leu as informações? O que a gente deveria fazer contra destruidor de tanques? Eu estava me perguntando isso. É um dos nossos. T-47. Droga. Queria ter chegado na arma antiaérea antes. Não pode se culpar. Eles são civis. Isso é um crime aqui, de guerra. Aqui, temos um ponto de vantagem. A gente está combatendo nazistas. Pega os seus binóculos. Lá está o Pérez e seus rapazes. Estão indo direto para o inferno. Vamos massacrar os operadores das PECs. Pessoal, abrir! Avistei 2 PECs. Daniels, elimina aquelas equipes. Pegue esse fuzil de precisão, Daniels. Sargento, me dê a posição deles! Jogando granada! Infantaria sem cobertura! As 2 equipes foram eliminadas! Nossos tanques estão avançando! Vamos eliminar o resto dos chucrutes nas trincheiras! Tudo limpo! Cuidado! Tanques aliados passando pelas trincheiras! Preciso de um kit! Contra a posição inimiga, logo depois da SEB! Em linha, atrás dos tanques! Todo mundo lá atrás! Atrás!
Vamos usar esses rinocerontes! Todos os tanques, avançar! MG-42! Fica atrás dos tanques! Use os tanques como cobertura! Temos chucrutes fugindo das trincheiras! Atirador! Atirem no ninho de MG-42, lado direito! Fogo! Quando as PEC-38 forem eliminadas! Vão pro alto e eliminem as equipes com PEC-38! Tanques, se preparem! Vem pra cá, Daniels! Vamos para o celeiro! Pega um fuzil com mira e acerta aquelas PECs! Consigo ver 3 PECs! Acerta as caixas de munição! Acerta as caixas de munição! Sargento, chama eles! Tenente! Esperem! Comandante se aproximando! Shh!
Certo, escuta. A companhia Charlie está sendo atacada. Precisam de munição e apoio. Envie um pelotão agora. Senhor, já estamos com poucos homens. Então fica com menos. Sim, senhor. Merda! Podemos pegar os jipes. Vamos precisar de suporte blindado. Tá, esse é o plano. Pérez! O Pearson vai te seguir com o esquadrão. Não dá! Recebi ordens do Collins. Vamos para o oeste com o 11º. Maldição. Os rapazes estão ficando sem tempo. Estão sozinhos. Peguem os jipes e saiam. Anda! Certo. Atenção, o Charlie tá atolado na merda e nós somos a corda. Vamos! Vamos! O que você tá esperando? Vamos! Pra que lado é Merrick? Só seguir essa estrada, é a vila seguinte. Curva acentuada, com calma. A estrada se divide adiante. Fica de olho nos chucrutes fugindo. Eles vão dar de cara com a companhia Charlie. Temos que chegar lá antes. Vire à esquerda. Eu vou usar essa arma! Chifres inimigos! É pra já! Chifres inimigos em frente! Não vamos aguentar muito! Charlie tá voltando conosco! A estrada tá bloqueada! Tem uma brecha! Segure-se! Tropas inimigas, casa à direita! Já deu de se encontrar assim. Não fica molenga, Murphy. Bem, obrigado por aparecer naquela hora. Agradeço, Capitão Davis. Foram ordens dele. Ok. É muito tarde para avançar. Parece que conseguiram uma prorrogação. Licença, sargento. Jura? Metade do exército alemão não tá do outro lado desses prédios? Não deveríamos achar um lugar melhor para montar perímetro? Claro, soldado. Por que não pega um quarto no Ritz para nós? Senhor. Tá assustado, só isso. Por que não se preocupa com seus próprios problemas? Tipo, como esse lado vai aguentar amanhã? Tô perfeitamente bem, sargento. Daniels, vê se cuida dele. A única coisa mais perigosa que o inimigo é o orgulho. Descansem, rapazes. Tomamos Merrigan na Aurora. Nem acredito que estou lutando de novo ao lado do Zussman. Ele tá aguentando firme, mesmo após atropelarmos quilômetros de cercas vivas. Até daria pra achar que o Pearson pegaria mais leve com ele. Mas não é o caso.